Alô? É da pizzaria, amigo? Rapaz, entrega em qualquer lugar mesmo. Eu simplesmente tô no 1500, meu amigo, indo pra Valentina. Vai querer de quem, campeão? Quatro. Boa de frango. Mas alguém vai querer alguma pizza aí, pessoal? Alguém vai querer alguma pizza aí, doutora? Pronto, uma portuguesa. Fecha em 5 aí, meu patrão. Tu acha que já tá pago, já viu o pizza?